Dear mana, welcome to my channel. My name is Jay T Bloom. We are going to be doing training the Benchpress Superset Dip. The way we are going to see it, we are going to the bench. I promise 5 reps. Después, we are going to be doing the dip. It's over 40 reps. Let's start with it. Nós temos aqui de logo nós vai é de 12, mas nós vai de 30 reais, ó. Vamos começar. Você vai perder. Ok, me vai é de 3 set de bench, mas depois me dê 20 reps. Vamos começar aqui super set. Vamos a que te... Aqui símbolo, concorda? Like, subscribe para o meu canal. Se você não a subscribe ainda, pode subscribe. Agora aqui nosso trabalho é de 4 sets. 5 reps de bench, 10 sets, 10 reps de dip. Vamos começar.
Training de bench, o tempo para mostrar um treino de power e resistência. É treino na gratuito, vou ter um challenge por mês. Vou assessor de treino aí também. Vou pôr mais força, vou ter resistência. Então vou também treinar para borrosseia também. Next time, temos que postar um outro treino de superset. De tempo. Pulamento de cabuia e track off. A walkie para dar like meu vídeo, para subscribe se você não subscribe ainda, e para share meu vídeo também. Obrigado.